A religiosidade, ela, tá, ela tem uma dicotomia que em relação aos homens. Você não precisa dos homens para ter uma relação com Deus. Uhum. Sim. A sua relação com Deus é entre você e Deus. Sim. Você tem algumas coisas que te facilitam. Então, de repente, você partir do zero para ter um encontro com Deus é muito difícil. Então, às vezes, você vai buscar isso numa igreja, você vai buscar isso num estudo bíblico, você vai buscar isso em alguém que, que vai explicar a palavra para você, seja ela qual for. Eu não estou dizendo qual é denominação. Você viu que eu não falei de denominação nenhuma, praticamente? Sem é, entendeu? É, eu até ia perguntar se você acredita. Agora, tem uma coisa que... muito legal que eu nunca falei, eu acho, assim, é, abertamente. Então, eu estudava isso, né? É, eu falava que ia ser padre. Acho que eu nunca falei isso, né? Acho que eu nunca. Ser padre? Não. Eu ia ser padre, eu queria ser padre. Eu estudava muito, cara. Eu estudava muito, muito Essa, é, esses livros bíblicos. Eu, eu ia eu quero ser padre, eu quero ser padre. Até dar o primeiro beijo da boca. Aí eu falei: não, <risos> vai... <risos> eu ia falar. Eu pensei, Com certeza broxou depois que descobriu que aí não pode transar. Eu falei, é, boa. <laughs> é que ah, ele Mas não pode mesmo? Tem... Não, só não, não pode, padre, ninguém não. Sabe, não. Ninguém pode o saber. O católico não. Mas... não. É, o católico não. E aí. É que eu não sabia que acho que tinha o evangélico, né? Senão, é, a gravador. Dá tempo ainda. É, com e aí, aí eu dei um beijo e... na boca falei, cara, isso é muito bom, né? É. Aí sente ali, pai, você sente os negócios ali. passa Deus existe. Vou é, continuar falar... beijando a boca. Aí você fala, caraca... <laughs> E aí eu comecei aí aquele lance da ciência, né? Eu comecei a ler muito, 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 muito. Comecei a ler muito é, sobre outras coisas, né? Como eu falei, muita... É, sobre empresários, sobre economia e tudo mais. E a, sobre hipnose. Pô, eu comecei a estudar hipnose, eu tinha 12, 13 anos. Não entendia porra nenhuma, mas ficava lendo aquilo e tentando decifrar e tentando ver como é que era, como é que não era. Então a mente humana sempre me chamou muita atenção. E o sucesso me chamou muita atenção. Tipo assim, por que, que algumas pessoas tinham sucesso e outras não? E eu comecei a ler sobre sucesso. E aí eu comecei a ficar materialista. Pra caramba. Entendeu? E aí, com 17 anos, eu tava totalmente ateu. Aí minha mãe me pegou e a gente tinha uma facilidade de, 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 de ter contato com o padre, mas ter contato com o padre. É, extremamente íntimo, assim. De tipo assim, as pessoas veem que o, o padre. Verdade, hein? Verdade. Verdade. Você levantou um uma bola aqui que foi respeitadíssima é, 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 Eu vi, eu vi. Esse podcast não, porque... já foi pior, viu? Já... Ou melhor, no caso. Quando você vê um padre, você vê ele lá, de batina. Eu vi a padre. Caralho, agora, não, agora, não, não continua agora isso. Agora é que vai Fica vir. Na batina. Não, vai vendo. Eu vi a padre de sunga, meu amigo. Eu vi a padre aí, tomando cerveja. A padre cantando não podia é, cantando e fazendo churrasco <laughs> você tá entendendo porque eram pessoas comuns pra gente então ele tinha uma. Então, viagens, ir pra praia, aniversário, conversar, trocar ideia, contar piada. Às vezes o cara acha que o padre ele só tá no sacerdócio e só faz aquilo. Mas ele tem a, a vida dele ali. Lógico, ele não vai, de repente, pecar ali e tal. Mas ele tem. Ele é um ser humano como qualquer outro. Padre de sunga, está pecando ou não? Não. E, e se aí... for no Fábio de Mello? Porque daí deve causar aí, muito aí, problema. Faz... Aí que <laughs> <deve risos> botar uma meia <laughs> né, na sunga. <risos> <risos> pra ficar mais, né? Eu não sei o que tem aqui. Aqui embaixo. Assim. É. Já senta de perna aberta, né? Já põe uma regata. Aí sim, aí sim, por favor. Vai vendo. Aí minha mãe chegou, me juro pra você, cara, me levou pra igreja, falou assim: ó, você vai conversar. Eu lembro até o padre, né? Foi o padre Eloy. Assim, me botou na sacristia e falou assim: ó, vai conversar com o padre. Porque eu comecei a questionar muito Deus: muito, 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 muito. Aí o padre teve uma conversa comigo, uma conversa longa, ele abriu a porta, chegou pra minha mãe e falou assim: seu filho vai ser ateu. <laughs> essa, essa foi a, a definição O padre desistiu mas Desistiu, desistiu. <laughs>